Ao longo de anos, ficamos sabendo de histórias que não podemos explicar. São lendas e mistérios. Cinco relatos de encontros com crianças de olhos negros. Número 5. A menina de olhos negros, de Kenneth Chase. Em setembro de 2014, o jornal The Daily Star publicou em primeira página diversas histórias sobre uma garota de olhos negros que estava aterrorizando a área de Cannock Chase, em Staffordshire, Inglaterra. Lee Brickley, um investigador paranormal, examinou o caso. Ele afirmou que uma mulher local relatara ter ouvido um grito aterrorizante que ela acreditava ser uma criança em perigo. Ela correu em busca da criança e, depois de inicialmente não ter visto ninguém, notou que uma menina vestida de branco estava atrás dela. Ela afirmou que a menina tinha as mãos sobre os olhos, como se estivesse à espera de um bolo de aniversário, e permaneceu em silêncio. A mulher, que também tinha uma filha com ela, perguntou à garota se ela estava bem, o que a fez tirar as mãos do rosto e abrir os olhos. Foi quando notou que os seus olhos eram completamente negros, sem íris, sem branco, nada, disse a testemunha a Brickley. Ela voltara correndo por onde viera com sua filha, e quando olhou para trás, a criança estranhamente havia desaparecido. Brickley também disse à mídia que sua própria tia havia testemunhado essa mesma menina mais de 30 anos antes, em 1982. Segundo sua tia, ela ouviu uma menina pedindo ajuda e, em seguida, viu uma garota vestida de branco fugindo dela. Ela a alcançou e colocou uma mão em seu ombro para ver se ela estava bem. Quando a garota se virou, sua tia viu que seus olhos eram completamente negros. A garota então se virou e continuou correndo antes de desaparecer. Em abril de 2015, um vídeo feito por um drone que voava sobre os campos de Cannock Chase apareceu no YouTube. O drone acabou filmando uma garota estranha na mata, que vestia branco e correspondia às descrições da menina de olhos negros vista na região. A médium Christine Hamlet acredita ter capturado uma fotografia da assombração. Ela também acredita que a menina é o espírito de uma criança que morreu de difteria durante a era vitoriana, pois aqueles que sofrem da doença também sofrem de uma paralisia nos olhos, o que os faz parecer escuro e afundado. Número 4. Estranhas figuras em um pátio na França, em 1974. De acordo com um investigador paranormal, David Heatherly, um estranho encontro envolvendo crianças de olhos negros ocorreu na pequena aldeia de Aisne, na França, em 1974. O caso foi investigado originalmente por Joel Messner e Jane Mary Bigorn e envolveu dois homens nomeados apenas como Alan G. e Patrick V. Enquanto esses passeavam vagarosamente pela pequena aldeia, os dois homens pararam o carro em frente a uma casa, enquanto tentavam fazer uma curva na estrada. Ao olharem para o pátio da propriedade, viram cinco figuras misteriosas que pareciam estar olhando para eles. As figuras possuíam aproximadamente 1,20 m de altura. Todos vestiam as mesmas roupas longas, seus cabelos eram longos, aparentemente até a cintura. A coisa mais estranha, no entanto, eram seus sólidos olhos negros. A figura mais próxima do carro dos homens pediu-lhes que entrassem no pátio. Assustados, os homens fugiram da cena. Relatam-se que eles voltaram mais tarde com mais pessoas com eles, mas não havia nenhum sinal das figuras estranhas que tinham visto mais cedo naquele dia. Quando os investigadores falaram com as pessoas da área, um vizinho afirmou que ele também havia visto as figuras estranhas. Ele acreditava que eram crianças e as viu brincar na estrada. Número 3. Um fuzileiro naval recebe uma batida em sua porta. Em novembro de 2009, quando baseado em Camp Lejeune, na Carolina do Norte, um fuzileiro naval americano anônimo afirmou ter tido um estranho encontro com crianças de olhos negros, próximo ao quartel onde viveu. A testemunha afirmou que estava sozinha em seu quarto em uma noite, assistindo a um filme, quando alguém bateu a sua porta. Esperando que fosse seu companheiro de quarto, que pudesse ter esquecido sua chave, ele abriu a porta sem hesitar.
Quando o fez, entretanto, foi surpreendido com a visão de duas crianças pequenas que estavam do lado de fora. Assim que os viu, o homem declarou ter se enchido de pavor e ter o impulso de fechar a porta o mais rápido possível. Isso foi antes de ele perceber que as duas crianças tinham olhos negros. Apesar de seu medo, o fuzileiro perguntou às crianças o que elas queriam, ao que elas responderam, olhando para ele, que estava frio lá fora e que queriam entrar e ler. De repente, o fuzileiro percebeu que não havia mais ninguém por perto, e quando as crianças deram um passo em direção à sala, ele cedeu ao impulso que estava correndo em seu corpo e fechou a porta rapidamente. As batidas continuaram por vários minutos, além de um barulho em sua janela, antes que os ruídos parassem e as crianças simplesmente desaparecessem. O fuzileiro fez algumas perguntas na manhã seguinte, mas as poucas pessoas que estiveram no local durante o seu estranho encontro afirmaram não terem visto ou ouvido nada de estranho. Número 2. O estranho conto de Carrie Kisner, da Carolina do Norte. No caminho para casa após uma tarde no Wake Tech Community College, em Raleigh, Carolina do Norte, Carrie Kisner, de 20 anos, tomou um desvio e parou no shopping Triangle Town Center. Depois de visitar o shopping, ela voltou para o seu carro no estacionamento. Ao fazê-lo, notou um menino estranho, quase doentio, conversando com uma senhora mais velha. O rapaz parecia pálido, com olheiras escuras ao redor de seus olhos, e ele parecia ter uma postura rígida e não natural. A velha senhora parecia estar procurando em sua bolsa algo para dar ao garoto, que Carrie estimava ter uns 12 anos. Ela percebeu subitamente que não havia muitas pessoas ao redor, e o lugar parecia assumir uma sensação quase sinistra. Ela acelerou o passo para alcançar o seu veículo, mas quando passou por eles, o garoto começou a encará-la. Carrie não pôde deixar de olhar para trás. Os olhos do garoto eram completamente negros, como buracos na cabeça. Ela se afastou o mais rápido que pôde, enquanto o menino de repente se virou e afastou-se da cena, não esperando para perceber o que a senhora estava procurando em sua bolsa. Carrie declarou que tinha a estranha impressão de que, enquanto ela olhava para a criança, ele podia ler sua mente e saber o que ela estava pensando sobre ele. Número 1. O fantasma de olhos negros fotografado em Londres. Embora ela fosse tecnicamente uma adulta quando foi executada aos 21 anos, em 1542, muitos acreditam que Catherine Howard é o fantasma de uma criança de olhos negros que aparece regularmente no Hampton Court Palace. Recentemente, Trevor Tye, de 45 anos, conseguiu tirar uma fotografia do espectro de olhos escuros, ajoelhado na galeria e parecendo espiar por cima dos trilhos. A história conta que, depois de ter sido presa em Hampton Court, Catherine escapou momentaneamente de seus guardas e tomou essa rota em uma busca desesperada pelo rei Henrique VIII, a fim de implorar que sua vida fosse poupada. Trevor, que é um motorista de ônibus e decidiu tirar algumas fotos do edifício impressionante enquanto esperava que seu grupo voltasse de seu turismo, disse que quando ele tirou a foto, ele não pôde ver a aparição de olhos negros. Somente quando ele voltou para casa, ele e um amigo perceberam a estranha garota olhando para eles, vestida com o que parece ser um vestido branco. Se é realmente Catherine Howard ou uma criança desconhecida de olhos negros, não se sabe. Mas diversos funcionários do Hampton Court Palace afirmaram que essa figura já foi vista por muitas pessoas ao longo dos anos.